E agora chegou a hora dela. Chegou a hora de receber ela com dicas. Hoje é dicas de looks aí para a noite de Natal. Como vai ser o seu look pra noite de Natal? Só ela pode responder. A Mara... Olha, menina. Boa tarde. Você vê uma mistura de Natal com o Ano Novo. É, já misturei. Menina, que saudade. Quer dizer que você fez 2 anos já de Hora do Aventura, foi? 2 anos, já tem mais de 2 anos. Mais de 2 anos. Prazer de vir cá com você. Menino, que tombo. Já falamos muito de moda, hein? Muito de moda, muita coisa boa, muita sugestão. E tem você... muita coisa ainda pra gente falar. Vai acontecer. Agora me fala aí, Natal tá chegando. Tá chegando. E... o look. Tá animado? Tô super animada, adoro ver o Natal chegando, adoro ver o saco Papai Noel, os presentes. Você gosta dos presentes? Eu gosto. Né? Então, qual que é a sua produção pro Natal? Você costuma ficar à vontade? Boa tarde, pessoal, pra quem não me conhece, primeiramente, Liliana Barcelos. Como vocês ficam no Natal? Qual que é o seu look? O que, que você gosta? Olha, ficar confortável, arrumado? Tu acredita que no Natal eu prefiro ficar arrumado e no Ano Novo à vontade? É porque geralmente Ano Novo também você tem algum lugar. É. Despojado. Balada, né? Balada, né? Agora e o Natal é família, casa, né? Família, é. Na verdade, assim, o estilo da pessoa, ele sempre deve prevalecer, né? Tem gente realmente que não gosta de se, fala até se enfeitar demais, prefere ficar confortável. Tem muitas donas de casa nos assistindo aí que vai estar cozinhando, inclusive, a ceia. E não vai ter tempo para se preparar, arrumar. Mas é legal também a gente lembrar, né? Acima de tudo, é o nascimento de Jesus, é o aniversário, né? Que a gente tá comemorando. E como é bom a gente tá arrumado pro aniversário de alguém. Quanto mais para ele. Então, prestigiar esse momento, reunir quem ama, a família, uma ceia, né? Independente de como seja, mas coloca uma importância significativa nesse dia. E se arrumar para isso e sua família é legal. Ainda que seja... uma blusa de malha, um short, mas que fica bonito, prepara, coloca um batom, arruma o cabelo, coisinha, e fica tão bom. Perfuminho, né? A cara da riqueza tem que ficar bem, tem, se sentir bem, né, amiga? Tem que se sentir bem, exatamente. Eu trouxe algumas produções aqui das famosas, né, nos últimos anos, ou mesmo que elas tenham usado em outras festas, que combina. Primeira coisa que o Natal, a temática, né, que é a árvore, né, todo o clima natalino, tem cores que são quase que predominantes e temáticas, como o vermelho, sim, o verde, o branco, dourado, né? Então, trazer essas cores, tanto para as produções, maquiagem, até mesmo para a sua casa, na ceia, fazer uma mesa posta, colocar uma toalha aí na mesa dessas cores, né? Para combinar, já traz o clima natalino. E a roupa também acompanha essa tendência, como eu disse. Aqui eu trouxe a Marina, sempre belíssima, para uma mulher mais sensual, né? Então, uma mulher aí que gosta de brilho, que gosta de glamour, trazendo essas referências aí do estilo sensual, com um vestidinho mais curto, mas ainda que curto, também nada exagerado, vulgar, nada vulgar, porque como é um ambiente familiar também, né? Ter cuidado com esse equilíbrio, principalmente a data também é importante. E ficou belíssima a composição. E dá para pro Natal e dá para aproveitar muito também ao longo do ano. E ela colocou até uma correntinha aqui. Uma gargantilha, né? Que tá usando muito, uma choker. Ficou linda, cabelo solto. É, poderia colocar um rabo também, ficaria linda. Ficaria linda. Elegante, gostei. E tá super em alta, né? Os brilhos, né? O brilho, ele tá bem em alta. Vamos ver a próxima. Aqui a gente já tem uma mulher um pouco mais ousada também, por conta dos recortes na costela, mas um pouco mais romântica. A gente vê uma saia aí evasê, um pouco mais abaixo do joelho, um pouco mais composto, trazendo essa feminilidade da sensualidade da fenda e da como fala, dos recortes, mas nada exagerado. Sim. E o vermelho, mais uma vez aí. Que chama atenção, dos pontos, né? É. Interessantes para serem usados no Natal. Tá, realmente parece uma mamãe, né? Ficou linda. Uma mãe elegante, bonita, né? Mais discreta, sem mostrar tanto, né? A saia lembrando mais gospel. Também do significado das cores, né, Bruno? É importante. Sim. Muita gente lembra disso sempre no Ano Novo. A gente vai falar isso semana que vem aqui. Mas o Natal também. E na verdade, assim, a psicologia das cores, o que as cores, elas comunicam, o que elas transmitem, é importante o ano inteiro. Sim. Então, no Natal, o vermelho, sim, o amor, o verde, a esperança. Sim. Então, é legal branco, a gente colocar paz, né? Paz, colocar essas cores em referência. É, eu mesmo vou com todo tipo de cor, até tudo. Eu adoro passar de vermelho, fico com dó quando não passo. Oh, meu Deus. Vamos lá, vamos. Olha, que gata! É, aí a gente tem uma mulher o quê? Mais glamurosa, né? Mais dramática, que gosta de ousadia. É quase totalmente num paetê belíssimo. Aqui no nosso estado é um pouquinho complicado. Ainda mais entrada de verão, com as mangas mais longas. Porém, dá pra você arrumar, colocar a manga como se fosse 3/4, igual eu fiz com o meu blazer aqui mesmo, que vocês conseguem aí usar, independente da estação. Fica bonito. Sim. E esse contraponto aí que ela tem, tanto da golinha mais alta como a saia mais curta, traz um equilíbrio e deixa ela também elegante, tá? Ficou linda, viu? Linda, belíssima, maravilhosa.
Se joguem nos paetês, que é bem... Aí é só dobrar, né? Você dobrou aí o seu, ó. É, dobrei aqui, olha, ó. Olha pra aí, ó. Não parece, né? Não, parece não. Um ano inteiro, olha mesmo isso, que gente. Calor, tá vendo? E aí é bacana porque você não fica com a roupa guardada, sim, né? Sim. E a terceira peça, ela traz mais elegância ao look. Esse aí é o mais comum. Aí a gente tem uma mulher mais clássica, né? No entanto, uma mulher o quê? Que preza também elegância. Então a gente tem uma calça de corte alfaiataria, um tecido plano, uma blusa plana também, embora seja um contraste de cor aí no vermelho e branco, uma blusa de seda ou de crepe. Fica confortável, ela poderia estar com uma rasteirinha que ficaria belíssima ali também, ou um sapato de salto. Então traz aí essa casualidade, mas com uma elegância e um refinamento da data. Tá belíssimo. E o branco e o vermelho fica lindo, né? Fica lindo, fica lindo. Né? Eu adoro a combinação também. Gosto muito. Eu gosto mais do vermelho com branco do que o vermelho com preto. Sim, sim, sim. Aí fica mais bonito assim, fica mais leve, fica né? Fica mais leve. Olha! A mulher mais clássica, uma mulher mais tradicional, uma mulher que não gosta muito de estar usada, um vestido mais curto, alguma coisa, né? Pegando demais ao corpo e gosta também de estar elegante. Então, isso aí é uma mulher tradicional. Gosta de um terninho, poderia ser um terninho, por exemplo, com uma bermudinha de alfaiataria, ou até mesmo em cima de um vestidinho mais curto. A calça com blazer fica muito elegante, com uma lingerie, uma blusinha por dentro e diferentes outras cores também. Belíssima, belíssima. Vamos ver a próxima. Olha aí. Ela tem que ousar, né? Olha, menina, Sabrina Sato. Ela tem que causar, ela né? Ela tem que causar, é cheio de ousadia. Também entra aí a dramaticidade. Quando a gente fala de dramaticidade, Bruno, na moda, o estilo dramático é aquele estilo teatral. É aquele estilo da mulher que gosta de vestir causar, para chamar atenção. Então, a peça dela, ela nunca vai ter uma peça básica. Ela sempre vai ter uma peça que tem um corte ou alguma coisa diferente. O preto, ele é dramático. O couro é dramático. E essa mistura, igual ela usou, olha, ó, o couro como se fosse uma hot pants, jogou uma segunda pele preta, super diferente, como se fosse uma sobreposição, colocou a meia preta e colocou ainda um escarpão vermelho. Liliana, mas tá usando meia calça preta com escarpão, sandália outra cor? Por incrível que pareça, sim. Eu prefiro o quê? Vai usar meia calça com o sapato de cor diferente da meia? Então usa pelo menos a meia 15. Sim. Entendi. Porque aí ela fica um pouco transparente e não pesa tanto vento, o look, né? Mas ela, no caso dela, e provavelmente a gente vai ter também telespectador que gosta de ousadia. Pra mim é um biquíni e ela pegou a cortina voal. Mas rolou. O hot pants, né? O hot pants, essa tipo de calcinha, tá vendo? Como assim, é mais alta, é excelente pra vocês levarem, ainda mais a gente que mora numa cidade mais litorânea, né? Levar ele pra looks cotidianos, com uso contemporâneo. Minha irmã adora Sabrina. Minha irmã adora Sabrina. Então, Bianca, olha, fique de olho, já peça a caçola emprestada da sua sogra. Peguei a cueca do Bruno. Da Flóvia, a cueca. Você sabe que as cuecas são uma canção também? Já peguei do Delamante pra usar debaixo de uma saia branca. Me diga. É, porque é como se fosse um shortinho. Arrasou. Então, aí, ó, vai lá no guarda-roupa e pega a cueca. Adoro, gostei. Vamos ver a próxima. Sabrina arrasa sempre. E aí, pra mulher, o quê? O que você acha que essa mulher? Olha, essa mulher é uma mulher mais gospel, mais tranquila. Tranquila, né? Exato. É uma mulher que não gosta muito de aparecer. Natural. É, né? Uma mulher mais doce, né? Tem mulheres que realmente, assim, não se veem, né? Numa roupa de glamour. Ah, Liliana, eu vou ficar em casa, estou toda enfeitada. Não, estou mexendo em alguma coisa, tenho que cuidar de criança. Eu quero... Então, o quê? Um macacão. É uma peça super versátil. Ela fica arrumada, principalmente quando você traz tecidos. Pode ser até um tecido de malha, que é mais fresquinho, né? Deixa a pele transpirar. Um linho mesmo. Mas olha que lindo que ficou. Lindo. Algo mais leve, muito natural e bem arrumado. Um cinto ali diferente, né? É, colocou um cintinho pra marcar a cintura e ficou belíssima. Mais discreta, a mulher discreta. Mas tá linda, não deixa não de ficar linda. Não sou dessa. Você não é dessa, não. Também não sou dessa. Não sou dessa. Vamos ver a próxima. Vai ter muito brilho. Acabou. Vai ter muito brilho, Mas pode usar o brilho também, né? Ou só no ano novo? Você pode usar também no Natal o brilho? Pode usar o ano inteiro o brilho, principalmente em festas, né? Mais glamouroso. O Natal é um glamour, mesmo que você fique em casa. É um look seu rolaria pro Natal. Rolaria pro Natal. E pro ano novo? Também. É, aí a gente tá falando de cores aqui, como prata, que traz riqueza, né? Uma cor mais branca, que traz leveza. Não é branco, né? Mas ele traz essa referência também. Semana que vem... Looks de Réveillon pra você. Psicologia das cores, pra vocês saberem o que as cores significam e vocês escolherem qual cor que vocês querem passar na virada. Arroba... Já ia falar. Liliana Barcelos, vão lá e me seguem pra eu trazer mais conteúdo pra vocês. Corram lá,
Liliana Barcelos. Amiga, feliz Natal, tudo de pra bom. Pra você também. Que Deus abençoe você, sua família, os meninos, viu? Obrigada. Você merece, eu te beijo, amo, feliz viu? Natal, pessoal. Boa ceia de Natal, curtem bastante com sua família. Muito pois amor pra vocês. Te amo, viu? Fique com Deus. Vá por aqui ou por ali. Você que escolhe, tem três portas aqui. Tchau. Vá com Deus. E Liliana, é brincadeira, a cara da riqueza.